Irmãos, muitas pessoas têm dito a respeito do arrebatamento que aquela última trombeta que o apóstolo Paulo menciona em 1 Coríntios 15 não é a última trombeta de Apocalipse e que também não é a mesma trombeta de 1 Tessalonicenses 4, verso 15, quando Paulo fala que o mesmo Senhor descerá do céu com voz de arcanjo e com a trombeta de Deus, com alarido, voz de arcanjo e com a trombeta de Deus. Eles falam que são trombetas totalmente diferentes. Vamos ver se isso é verdade. Eu vou fazer um breve comentário. É um vídeo só para despertar curiosidade em vocês. Se vocês quiserem saber mais sobre o assunto, no final do vídeo eu vou deixar um link, alguns links, para vocês clicarem e assistirem. Se vocês já assistiram os meus vídeos, então, mesmo assim, assista. Creio que posso acrescentar algo aqui. Em 1 Coríntios 15, Paulo diz o seguinte: e agora eu digo isto, irmãos, que a carne e o sangue não pode herdar o reino de Deus, nem a corrupção herdar a incorrupção. E agora eu digo um mistério para todos vocês. Paulo vai falar um mistério para a igreja. E Paulo, como um servo de Deus e como um profeta de Deus, ele vai falar um mistério de Deus, não um mistério dele, um mistério de Deus. E Paulo, naquela época, ele tinha o Espírito do Senhor, tinha, mas ele, as bases que ele tomava para suas afirmações era a lei e os profetas. Então isso daqui está na lei e nos profetas que ele vai anunciar. Isso eu falo em outros vídeos. E Paulo era um profeta de Deus. Uma das características de um profeta é anunciar coisas futuras. E Paulo era um grande profeta de Deus. E diz: na verdade, nem todos dormiremos, mas transformados seremos todos. É claro, na verdade, nem todos dormiremos, porque lá em 1 Tessalonicenses, capítulo 4, Paulo fala que alguns haviam dormido em Cristo. E quando Jesus viesse, ele fala: nós, os que estamos vivos, de modo algum nós vamos preceder os que dormem. Isso significa ser arrebatado na frente. A prova disso é a explicação que ele dá. Ele fala: ora, irmãos, nós, os que estamos vivos, de modo algum vamos preceder os que dormem, os que estão dormindo em Cristo, porque o mesmo Senhor descerá do céu com alarido, com voz de arcanjo, com a trombeta de Deus, e os mortos ressuscitarão primeiro, e nós seremos transformados. Aí ele fala: e todos nós seremos arrebatados juntos. Essa é a explicação do que ele havia falado antes. Nós, os que estivermos vivos, de modo algum vamos preceder os que dormem, porque o arrebatamento é junto. Não tem um grupo de pessoas sendo arrebatado antes, em nenhuma hipótese. E aqui ele fala: nem todos dormiremos, mas transformados seremos todos, tanto os que vão ressuscitar primeiro e os que vão estar vivos. Vão precisar de uma transformação, porque carne e sangue não pode herdar o reino de Deus. E ele fala: em um momento, não é dois, hein, irmãos? Não é três momentos, é em um. Em um abrir e fechar de olhos, a primeira ressurreição não fica estendida para que outras pessoas possam ressuscitar em outro tempo, em outro momento, porque Paulo fala que é em um momento. Paulo não deixa aqui uma interpretação de uma primeira ressurreição estendida em duas fases. Não. Em um momento, em um abrir e fechar de olhos. Como? No ressoar da última trombeta. Última trombeta. E a trombeta soará, e os mortos ressuscitarão incorruptíveis, e nós seremos transformados. Então vamos ver agora se isso tem a ver com a última trombeta de Apocalipse. Você analisa aí, pega uma Bíblia. Eu tô com um celular e uma versão nela. Você pega a sua Bíblia e acompanha, que eu não vou colocar letrinha no vídeo. Acompanha aí. Vamos em Apocalipse, capítulo 11, verso 15. Mas antes, vamos dar uma passadinha em Apocalipse 10. Apocalipse 10, verso 7. Mas nos dias da voz do sétimo anjo, é o último, quando ele tocar a sua trombeta, é a sétima. Apocalipse não tem oito trombetas, então a sétima é a última. O que que vai acontecer? Se cumprirá o mistério de Deus, como ele anunciou aos seus profetas, seus servos. Então, quando tocar a última trombeta, tem que se cumprir o mistério de Deus anunciado aos seus servos, aos profetas. Apocalipse 11 agora, verso 15. E tocou o sétimo anjo a sua trombeta. Essa é a última. E Paulo disse que ia anunciar um mistério de Deus no ressoar da última trombeta.
E Paulo fala de ressurreição de mortos, transformação de corpos e arrebatamento. Ali em 1 Coríntios 15, não vai aparecer a palavra arrebatamento, mas é o arrebatamento. E porque ninguém vai ressuscitar para ficar na terra brincando. E em 1 Tessalonicenses, capítulo 4, ele fala a palavra arrebatamento. É um outro ângulo do mesmo assunto. E o que acontece quando toca a última trombeta? E houve grandes vozes do céu que diziam: os reinos do mundo vieram a ser do nosso Senhor Jesus Cristo. Não era. Vieram a ser. E ele reinará para todo sempre. De quem que eram os reinos do mundo? Você sabe, lá em Lucas 4 e Mateus 4, que o diabo fala que todo esse mundo foi dado para ele. Todos os reinos do mundo pertencem a ele. E Jesus não fala: cala a boca, o que você está falando, seu mentiroso? Não, Jesus sabia. Adão, o mundo que Deus criou, esse mundo foi Deus que criou, mas foi dado para o diabo. Ele tomou posse quando o pecado entrou no mundo. E o diabo, você sabe, ele tem um exército de anjos caídos. Por isso que Paulo fala que o diabo é o príncipe das potestades dos ares. E Paulo tira isso de Daniel, quando o anjo Gabriel foi dar uma mensagem para Daniel, e aí o anjo foi barrado pelo príncipe da Pérsia. Esse príncipe da Pérsia não é nenhum anjo. Não é nenhum anjo fraquinho que pode barrar Gabriel. Esse príncipe da Pérsia é o diabo. Ele que reina sobre a Pérsia. Nenhum homem na terra, príncipe da Pérsia, pode barrar o anjo Gabriel. E nenhum anjo caído pode barrar o anjo Gabriel. Esse príncipe da Pérsia é o próprio diabo. E foi barrar Gabriel e barrou. Por isso que teve que vir Miguel. E Paulo, vendo isso e comparando com outros textos, viu que o diabo é o príncipe das potestades dos ares e governa esse mundo. E quando Jesus estava para ser entregue, ele falou: de agora em diante, o príncipe deste mundo vai ser julgado. Ou seja, o príncipe do mundo era o príncipe da Pérsia, é o príncipe da Grécia, é o príncipe da Babilônia. Ele estava governando sobre as nações, até que veio Cristo, a luz do mundo. Irmãos, as nações é um abismo, é um grande mar. Então você vê que havia trevas sobre a face do abismo. Havia trevas sobre a face do abismo. Eram muitas águas. Mas aí veio a luz do mundo fazer separação entre a luz e as trevas. Então, os reinos do mundo eram do diabo, mas tocou a última trombeta, houve grandes vozes no céu dizendo: os reinos do mundo passaram a ser do nosso Senhor Jesus Cristo, e ele reinará para todo sempre. Então continua o texto aqui. Verso 16. E os 24 anciãos que estão assentados em seus tronos diante de Deus prostraram-se sobre os seus rostos e adoraram a Deus, dizendo: graças te damos, Senhor Deus Todo-Poderoso, que és e que eras. Por que não fala o que há de vir? Porque ele veio. Ele veio. E três vezes em Apocalipse, Apocalipse 1, verso 4. O próprio João fala que o Senhor é aquele que era e que há de vir. Apocalipse 1, verso 8, o próprio Senhor diz: eu sou o Alfa e o Ômega, o Todo-Poderoso, aquele que é, que era e que há de vir. Em Apocalipse 4, verso 8, os quatro seres viventes falam, eles não se cansam de dizer: santo, santo, santo é o Senhor Deus Todo-Poderoso, que és, que eras e que há de vir. Tocou a última trombeta, os 24 anciãos estão dando testemunho para todo o povo, tanto nos céus como na terra, que ele não é mais o que há de vir. Ele veio no ressoar da última trombeta. E quando Jesus vem, o que que acontece? A ressurreição, transformação de corpos. Primeiro, ressurreição dos mortos, transformação de corpos. O encontro do noivo com a noiva. E diz: que és e que eras, que tomaste o teu grande poder e passaste a reinar. Passaste a reinar. Ou seja, ele assumiu o reino. Ele sempre foi rei, desde toda a eternidade. Só que quando o Senhor Jesus se fez carne, ou seja, fez a propiciação pelos pecados e assentou à destra de Deus como rei. Só que quando tocou a última trombeta, ele assumiu todos os reinos do mundo e tirou tudo da mão de Satanás. Tudo, tudo agora veio a ser dele. E ele vai exercer ira sobre os reinos de Satanás agora. E diz: iraram-se as nações. Ou seja, arrebatamento da igreja, as nações ficaram iradas. Mas aí Deus também, porque diz: veio, porém, a tua ira.
Ou seja, a ira de Deus vem depois da última trombeta, depois que a igreja é arrebatada, e se cumpre o que Paulo disse: Deus nos livra da ira futura. Então a trombeta chamou o povo para a guerra. As nações ficaram iradas, mas também Deus ficou irado. Veio a ira de Deus. E que, o que, que mais vem na última trombeta? E o tempo dos mortos? Ressurreição. Para quê? Para que sejam julgados. Os mortos que não vão ressuscitar na primeira ressurreição vão ressuscitar só depois de 1000 anos e receber o seu julgamento ali. Só pelo fato de não terem ressuscitados na primeira ressurreição. Bem-aventurado, Apocalipse 20, aquele que tem parte na primeira ressurreição. Aquele que tem parte na primeira ressurreição. Parte na ressurreição de alguém, de quem? De Cristo. E essa é a primeira. É a primeira porque ele foi o primogênito dentre os mortos. Não existe nenhuma ressurreição melhor que essa. E aí diz: chegou o tempo da ira, o tempo dos mortos para que sejam julgados, e mais o quê? O tempo do Senhor dar o galardão aos seus profetas, os teus servos, os teus santos, os que temem o teu nome, pequenos e grandes. Ou seja, para eles receberem esses profetas, esses santos, pequenos e grandes, para receber o galardão, tem que ressuscitar. Ou você acha que só uma classe de pessoas vai receber o galardão? E outra depois, outra classe ficou de fora? Não, chegou o tempo dos seus santos, englobou todos, receberem o galardão. Todos os que morreram têm que ressuscitar. Quando ressuscita, tem transformação de corpos e arrebatamento, como Paulo disse. Chegou o tempo. E mais o quê? O tempo de destruir os que destroem a terra. Ou seja, a ira de Deus. E qual é o tempo de dar o galardão? Apocalipse 22, verso 12. Pode conferir na sua Bíblia. Eu nem vou buscar aqui porque é um verso só. Jesus disse: eis que cedo venho, e comigo está o galardão para dar a cada um conforme as suas obras. Qual é o tempo de dar o galardão? Em Apocalipse 22, verso 12. Eis que cedo venho, na vinda. E qual está sendo esse tempo da vinda e de dar o galardão? Apocalipse 11, verso 15, no ressoar da última trombeta. Então, irmãos, eu vou finalizar o vídeo aqui. Caso vocês quiserem saber mais sobre o assunto, eu não li todos os outros textos, mas eu só fiz uma conexão entre esses dois. Vai aparecer o link na tela, vocês clicam nele e vão assistindo de pouco a pouco. Amém? Eu mostrei somente a conexão entre esses dois textos, e você vê com toda a clareza que é a última trombeta, que Paulo fala em 1 Coríntios 15, é a última trombeta de Apocalipse. Amém? Então que Deus te abençoe.